dela. Olha, começando a trilha. Olha os três lá atrás e olha os dois aqui, ó. Aqui, ó. Olha a Cris. A Cris tá até babando, olha só. Olha só. A Cris tá com a língua pra fora, tá parecendo.
one day, this nation will rise up, live out the true meaning of its creed. I have a dream that one day on the red hills of Georgia,